Fala pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Tudo jóia? Estamos aqui para mais um vídeo no nosso canal, canal Julião Taliati. E é mais um vídeo de informação, um vídeo de uma breve análise sobre o jogo de agora há pouco de rugby. País de Gales e Argentina, mais um amistoso, mais um test match entre os dois. E que a Argentina saiu vencedora por 33-11. Grande partida da Argentina, um jogo muito mais sólido, o jogo parado na lateral, o scrum, principalmente no segundo tempo, foi muito bem. Hoje também vamos deixar aqui claro que o Nicolas Sanches jogou bem, acertou os chutes que ele tinha que acertar. A Argentina conseguiu jogar de mão, teve um bom domínio, como eu falei com vocês, principalmente no jogo parado. E Gales, evidentemente, está bem desfalcado, já que muitos estão com o British Irish Lions, né? Nessa excursão de jogos. Para quem não sabe, o British Irish Lions é uma reunião dos países ali da Grã-Bretanha, formando uma seleção, e alguns jogadores do país de Gales, titulares, estão nessa seleção. Mas, de qualquer maneira, o país de Gales é uma das melhores seleções do mundo, e tem jogadores para estar suprindo essa falta. A Argentina está evoluindo, está crescendo, tem uma molecada muito boa e que tem conseguido ótimos resultados na base. O próprio Antonio Martoni tem falado que, se a Argentina encaixar, ela pode sim acreditar no título mundial nas próximas. E os Pumas, a seleção de rugby aí que a gente torce, né, principalmente nos jogos mundiais, nos jogos grandes, né, quando não está a seleção brasileira, que a gente torce, né, para os tupis, né, a seleção brasileira de rugby, mas no campeonato mundial, no Rugby Championship, então a gente acaba torcendo para os Pumas, eu no caso, e acompanho o máximo que eu pude, que eu posso. Esse jogo eu vi no Watch ESPN, não é propaganda, mas foi onde eu assisti. A narração em inglês, mas show de bola, é legal, bacana demais. E vem mais rugby por aí, beleza? Vou deixar um breve vídeo que eu fiz no finalzinho agora do último try argentino, beleza? Show de bola. Se inscreva no canal, deixa o like, compartilhe, vamos levar o máximo de esportes para o máximo de pessoas. Valeu, obrigado.